só me envolvo com produtos bons, né? Amém. HD e essa máquina aqui pra você. Sabe por quê? Você merece, porque aqui não tem burocracia. 7 equipamentos em uma só, por menos de R$1 por dia, gente. Esse preço aí vai cair. Não é desconto, não é... É desconto, não é promoção nenhuma, porque promoção já é R$39,90. Olha, é só oportunidade pra você. E olha, liga agora, que isso tá valendo pra quem ligar agora. R$29,90. Menos de R$1 só. Avisa, avisa que só nos próximos 5 minutos, o tempo é limitado. Pode derrubar agora a parcela, já derruba mesmo. Vamos fazer valer aí a oferta da Iris. Olha, só R$29,90, ela disse muito bem, é uma oportunidade para você que está assistindo TV Fama, ligar agora. Pode fazer no boleto bancário, ninguém precisa reclamar que não tem cartão, cheque ou que não quer usar, não precisa nada disso, tá? Filmadora com áudio, tecnologia da TV digital. Fotografa com 12 megapixels de resolução máxima. MP3 e MP4. Você vai baixar clipes, shows, músicas, filmes na internet, assistir tudo aqui na sua câmera, visor giratório, ouvir músicas com fone, vai completa, tá? R$29,90 a parcela, tá ganhando R$360 de desconto. São 7 equipamentos digitais por menos que R$1 por dia. Ligue agora, 0800 777 7000. Ligue agora.